Tontura, meu Deus. Não dá nem pra ver, é muito apertado. Ei, crendo as pai, não dá pra ver aqui. Fazer minhas pernas. Já andei vários quilômetros hoje. A luz acende sozinha quando eu passo. Vai, caralho. Eu paguei lá embaixo pra tomar café. É com a notinha, né? É, quer ver a nota? Papel. Tá. Se você quiser o tapioca, viu? É aqui dentro. Vê. Obrigada. Pão de queijo. Estou recebendo internet, não sei de onde.